José Fernando da Silva, tenho 15 anos, moro em Sítio Geraldo, município de Matinhas, Paraíba. O que eu queria mesmo era tirar a mãe daqui, porque aqui é um lugar isolado, não passa moto, não passa carro, e se ela cair num problema de saúde maior, não tem como tirar daqui às pressas. O que me deixou assim foi a diabetes. Ela foi emagrecendo, perdendo o movimento do corpo, aí pronto. Tem dia que eu não como nem com as minhas próprias mãos, porque quem dá é meu filho. Faz café, faz tudo. Ele faz tudo dentro de casa. Se não fosse Deus e ele, eu já teria morrido, porque não tinha ninguém que cuidasse de mim. É, ele lava a roupa, ele não se importa para estar do jeito que tiver. Ele pega a roupa, ele lava. Eu sei que tem pessoas que têm amigos, mas só que eles têm oportunidades, e eu já não tenho, porque eu tenho filho da minha mãe, da minha irmã. Acho que ninguém gosta de mim.